Olá! Hoje nós vamos preparar uma receita maravilhosa que é o hambúrguer. E já aproveitando para dizer que ele está no vitrine num preço promocional. Adquira já o seu e faça o hambúrguer de sua preferência. Nós estamos usando carne moída. Nós processamos a cebola e o alho no nosso queridinho Turbo Chef. E agora, aqui também nós colocamos creme de cebola. Você coloca o creme de cebola da sua preferência. Aqui estamos usando este creme de cebola. Então vamos preparar o nosso hambúrguer. Até uma criança pode fazer. Coloco a carne aqui. E venho com essa peça onde eu vou modular o nosso hambúrguer. E já está pronto o nosso hambúrguer. E o mais interessante é que as peças, elas são empilháveis. Eu coloco uma sobre a outra e assim eu levo direto ao meu congelador. É Tupperware.